Olá, eu sou Lucas Silveira e hoje eu vou ensinar como ser um bocadinho que o nome é brigadeiro que tem em todas as festas e hoje vou ensinar como ser um brigadeiro de pistacho. Para começar, então, vamos a poner em uma olla 400 gramas de leite condensada, uma lata. Depois disso, vou agregar 2 yemas, vou tamizar 2 yemas e mezclar bem. Vamos agregar também 200 gramas de crema de leite e depois 100 gramas de chocolate blanco. Vamos a llevar todo isso ao fogo, mezclando sempre até se soltar do fundo da olla, sim? Então, quando mirar que está neste ponto, se soltando do fundo da olla, é o ponto que vamos que está lista nossa massa. Então, acá, para ter o sabor de pistacho, eu vou utilizar uma pasta saborizante de pistacho. Esta pasta se vende em las tiendas ou los cotillones a donde tiene productos para repostería, sí? Entonces, y hay varios sabores. Entonces, hay de fresa, de maracuyá, hay de pistacho, de varios, sí? Entonces, usted puede también cambiar el sabor de esta pasta para tener otros sabores de brigadeiro, sí? Entonces, voy a agregar acá una cucharada de pasta de pistacho. Voy a mezclar bien, tienes que mirar la textura, porque acá, por ejemplo, cuando yo agregué el pistacho, se cambió un poquito, se quedó más blanda, entonces yo cociné un poquito más. Después de eso, vamos a sacar del fuego, poner en un plato y dejar enfriar para hacer los brigadeiros. Para hacer los brigadeiros, yo voy a hacer algunas bolas con la masa y después de eso voy a pasar un poquito de la mano, un poquito de manteca o mantequilla. Sí, voy a hacer las bolas para hacer los brigadeiros. Depois, vou banhar com a cobertura fracionada, sim? E acá vamos a derretir a cobertura meio amarga. E depois, vamos com um tenedor que sirva para banhar, poner as bolas de brigadeiro adentro e vamos a banhar em chocolate. Depois disso, vou fazer acá uma rosita para decoração. Você pode decorar como quiser, sim? Acá, eu vou utilizar uma silicona de rosa. Vou poner um pouquinho de la pasta em color salmão, de la pasta americana ou el fondant. Vou poner uma bolita dentro, vou apretar. Depois, vamos sacar as rositas. Vou pegar arriba de los bombones, acá, como se fueran los bombones, são os brigadeiros. Acá, com um pouquinho de agua e está listo. E acá, eu puse uma base para decoração. Você pode fazer para sua festa, sim, como ou para sua mesa de golosinas que todos vão se encantar. Se você não conhece esta receita de brigadeiro, então haga que acá em Brasil todos gostam muito. É uma receita que é dulce, não é todas as pessoas que gostam, pero acá encantam todos, se encantam com os brigadeiros. Gostou dessa receita? Queres aprender mais receitas do Brasil ou queres que eu haga uma receita de seu país? Me deixe acá um comentário qual receita que queres aprender acá em meu canal. E se você não é inscrito, inscreva-se agora mesmo e clique na campanita para receber a notificação. Toda semana temos vídeos novos para você.